Mám vodu. Yeah, with the cameraman. Thank you.
era pontual para o competitivo. Mas tinha algo. Então está aqui, tem uma casa. Pente, tinha duas. O pai já está aqui. O pai já está aqui. O pai já está com a faina. Tudo isto? A faccio Alexa, che so. E su da che so mette Chucky. Questo è tu, XL. Oh, capito, capito. To mi się podoba. Alex ma fajne buty. Co? Jak są? Tak? Co chcesz? Buty fajne, nie? Buty to marquez, tak, ale jak są fajne. No. A na motor te? Ile kosztuje ten portfel? 10. To? 5,20. Fajnie. Ja? Nie wiem. Thank you.
Didn't get any more at all, so now we are in the bus to the airport. Hope you enjoyed the vlog. By the way, pigeon pick count 11.